Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje o Thiago está com uma dúvida aqui que eu faço a maior questão de responder. Pô Neto, tô com um aluno lá que ele vive bebendo cerveja. E aí, o que eu faço? Aguardem. Bom, Neto, e aquela pessoa que gosta de beber uma cervejinha durante a semana e aos finais de semana bebe ainda mais, isso pode trazer algum malefício ou se em quantidades adequadas pode trazer benefício? Fala pra gente. Muito bem, Thiago. Primeiramente, gostaria de informar que a Organização Mundial da Saúde, ela recomenda, aliás, ela permite, né, vamos dizer assim, para que a gente tenha uma base que não se ultrapasse a quantidade de 30 gramas de álcool diariamente. Isso corresponde a aproximadamente 2 latinhas de 350 ml de cerveja, 2 taças de vinho, né, de aproximadamente 150 ml cada uma. Então, existe essa recomendação, né, para que não se ultrapasse essa quantidade. Veja bem, se ultrapassar, Thiago, obviamente que os 30 gramas, nós temos aí malefícios para a saúde conhecidos, né? Então, de certa natureza, principalmente para quem pratica atividade física, né, e apresenta alguns objetivos em específico, a minha recomendação é que você controle a ingestão de bebida alcoólica, né, principalmente ali durante a semana, vamos dizer assim, ao final de semana, que tira ali para relaxar, para descansar. A quantidade recomendada seria pelo menos 2 latinhas ou 2 taças de vinho. Lembrando que a cerveja, ela traz alguns benefícios para a saúde por apresentar algumas substâncias, né, bioativas, né, os polifenóis, e além de alguns outros nutrientes como cromo, vitaminas do complexo B. Então a cerveja, água, malte, lúpulo, esses ingredientes, eles são favoráveis, são benéficos sim à saúde, mas lembrando, com moderação. Em relação ao vinho, o vinho também é uma bebida muito importante para a saúde, consumida também dentro das recomendações, ou seja, para o homem, a recomendação, existem estudos, né, Thiago, que recomendam, né, o consumo de 300 ml de vinho diariamente, para a mulher 200 ml, que essa bebida, né, o vinho vai trazer isso para a saúde, como vocês já abordaram aqui, né, brilhantemente no canal do personal sobre esse tema. Mas reforçando, o vinho, ele também apresenta polifenóis, né? Esses polifenóis, o mais conhecido é o resveratrol, que apresenta aí um papel importante modulando os níveis de colesterol bom, né? Ou seja, aumentando o colesterol bom, diminuindo o colesterol ruim e trazendo benefícios para o coração, né? É uma bebida cardioprotetora. Mas, para fechar, Thiago, a minha dica é: beba com moderação e, se for beber, não dirija. Grandes dicas do grande Dr. Serafim Neto. Muito obrigado, Neto. Até a próxima, né, Thiago? Valeu e bons treinos. É isso aí.